Bom dia, senhoras e senhores. Paulo Bilinski aqui, delegado de polícia no estado de São Paulo, professor de estratégia concursos. Estamos iniciando nossa semana federal. A gente vai falar com vocês sobre como iniciar os seus estudos para um dos maiores concursos de carreira policial do Brasil. E aí, pessoal, muito bom dia, como vocês estão? Estamos aqui, eu, Paulo e Jaque, para iniciarmos um projeto de aprovação com vocês. Aqui, Bruna Caracho, delegada de polícia no estado de São Paulo e professora do Estratégia Concursos. Fiquem conosco, porque serão 3 dias de um papo muito bacana e você sairá daqui com o seu planejamento para aprovação na PRF. Fala galera, muito bom dia. Jaqueline Barros, delegada de polícia no estado de São Paulo e professora do Estratégia. Pois bem, PRF, grande concurso e que requer uma grande preparação. É por isso que você precisa começar agora e, obviamente, nos acompanhar durante esses 3 dias. É isso aí, pessoal. Gostei do Marcelo aqui, rumo à PRF. É isso aí, meu irmão. Por que que esse evento chama V0, né? A gente está partindo da velocidade zero, né? Isso me lembra que as aulas de física, em que a gente tinha as velocidades, né, nos probleminhas de física lá, e tinha o V0, que era a velocidade zero. Você está começando do zero. Essa transmissão, essa série de transmissões é especial para você, para que você consiga se posicionar corretamente em relação à sua preparação para o concurso da Polícia Rodoviária Federal e alcançar o sucesso no próximo concurso. Aqui a gente vai falar especificamente sobre as estratégias utilizadas pelos 952 aprovados no concurso de 2021. Nós tivemos 952 alunos aprovados no último concurso da Polícia Rodoviária Federal. Vamos começar pela nossa programação, senhoras e senhores. Hoje vamos falar sobre V0, Polícia Rodoviária Federal. Aprenda e domine por completo a estratégia usada por 952 aprovados em 2021. Amanhã, no mesmo horário, aprendendo a estratégia. Não, hoje a gente vai falar, né, de uma forma mais genérica aqui sobre o concurso, sobre a perspectiva de vagas e tudo mais. Amanhã o pessoal vai destrinchar aqui as estratégias utilizadas. Na quarta-feira temos um podcast sobre casos reais da Polícia Rodoviária Federal. Na quinta-feira, não, na quarta-feira ainda, temos uma live com o Hugo, garotinho dos concursos. E no dia 16 temos uma aula com o professor Alexandre Herculano, legislação de trânsito do zero, né? Eu gosto muito dessa ideia de começar do zero, pessoal, porque eu sei que tem muita gente que sonha em ingressar na Polícia Rodoviária Federal, vê o trabalho maravilhoso desempenhado pela Rodoviária Federal no Brasil e não sabe por onde começar, né? A maioria das perguntas que eu recebo no meu Instagram é: por onde eu começo, professor? Então, comece por aqui, comece conosco. E nós vamos iniciar falando sobre o cupom de desconto, né? Temos um cupom de desconto hashtag PRF30, que vai te dar 30% de desconto nos pacotes, nos passos e no pacotaço para a Polícia Rodoviária Federal. Além, tá? Além de três mentorias. Essas três mentorias você vai ganhar somente se fizer a aquisição dos materiais do Estratégia até o dia 11 de maio de 2022, até as 23 horas e 59 minutos do dia 11 de maio de 2022, semana que vem, né? Semana que Isso. vem, hoje dia 9. Uai, semana que vem? Hoje é 9? Não, gente, Não, quinta-feira, até pelo depois de amor de amanhã. Deus, é somente até quinta-feira, tá? Somente até quarta-feira, quarta-feira, Quarta-feira. 11 de maio, perdão. Somente até quarta-feira você ganha de bônus essas três mentorias. Pessoal, o primeiro elefante que a gente vai tratar aqui, né? Tem um elefante sentado bem atrás de mim aqui, né? E ele tem uma plaquinha no pescoço dele dizendo fake news, né? E o que que eu quero explicar para vocês? Até porque não tive a oportunidade de estar na transmissão inicial, que gerou todo aquele barulho, né? O pessoal dizendo: ah, os cursinhos só querem saber de vender, e porra, não tem pedido de vagas, porra nenhuma, isso aí é tudo mentira. A própria Polícia Rodoviária Federal falou que era mentira. Bom, senhoras e senhores, realmente,
a Polícia Rodoviária Federal publicou no seu Instagram oficial uma nota dizendo que era falsa, tá? Eram falsas as informações divulgadas acerca da realização de um novo concurso pela Polícia Rodoviária Federal, tá? E essa afirmação aqui é bem complexa, né? Porque, veja, tudo bem, né? O quadro geral da Polícia Rodoviária Federal é de 13.098 policiais, atualmente são 12.360 policiais, o que eu só tenho que dizer, poxa, parabéns, eu acho que é a polícia que tem o melhor efetivo do Brasil, né? Do ponto de vista de completude, né? É normal faltar 5 mil, 10 mil policiais, como falta aqui em São Paulo, né? O nosso efetivo foi fixado em 1994. Quantos aninhos você tinha em 1994? 3. Uma criança. Um baby. Né? Uma criança. Nosso efetivo foi fixado em 1994 em cerca de 30 mil policiais. Hoje a gente tem 20 mil policiais. Então, apesar, né, de estarmos em 2022, apesar do crescimento populacional de mais de 11 milhões de habitantes no estado de São Paulo, a gente não teve uma atualização do efetivo e mesmo assim o efetivo está em 2/3, né? Isso é normal em todas as polícias do Brasil, com exceção da Polícia Rodoviária Federal, que está realmente com os quadros praticamente preenchidos, tá? Só que eles falam na nota, né, que não é verdade a solicitação de 5 mil vagas. Bom, esse é o ofício, tá? Número 114 de 2022, datado de 29 de abril de 2022, endereçado ao senhor Anderson Gustavo Torres, ministro de Estado da Justiça e Segurança Pública, dizendo basicamente o seguinte: nesse contexto, se faz a obtenção de autorização para a realização de concurso público com o objetivo de prover 5 mil vagas para o cargo de policial rodoviário federal, a fim de atingir o efetivo aproximado de 18 mil policiais, dividindo a formação em 4 turmas nos próximos anos. Então, meu irmão, assim, falso não é, né? Qual que é a realidade? Tem uma coisa na polícia que a gente chama de arredondar ocorrência, tá? Às vezes, a ocorrência chega meio quadrada, sabe? Umas arestas, umas conversas estranhas. Isso acontece muito. Né? Acontece na Suíça, né? E aí a gente arredonda, deixa aquele quadrado redondinho, bonitinho, né? Perfeito, maravilhoso. Bom, eu acredito que esse documento, né, é verdadeiro, até porque a autenticidade dele pode ser comprovada, tá? Então esse documento é verdadeiro. No documento se faz o pedido de 5 mil vagas para atingir um efetivo de 18 mil policiais. O que que fala na nota? Que o efetivo é de 13 mil. Ô, putada! Quanto que dá 5 mais 3? 8. 8. Ah, tá. Caralho. Então, 13 mais 5 dá 18. Tá bom? Paulo, mas como é que você faria para aumentar o efetivo da Polícia Rodoviária Federal de 13 para 18? O que que precisa para fazer isso? Precisa de lei. Lei. Quanto tempo demora? Bastante. Um caralho de tempo, certo? Então, o que que a gente faz? A gente já se prepara para, no momento que for publicada a lei de aumento do número de vagas, a gente já lança um concurso bonitão. Perfeito. Para 5 mil vagas em 4 turmas. Tá bom? A Academia de Polícia tem capacidade para mais ou menos 1.000 e poucos policiais? 1.200 policiais, sim. Tá. Então, é isso que eu estou querendo dizer para vocês. Agora, eu posso dizer, o documento não é falso, tá? O documento fala em 5 mil vagas, fala em aumento do efetivo para 18 mil policiais.
bate com a nota da Polícia Rodoviária Federal, que fala que tem 13 mil policiais. Agora, eu acho que a gente estragou a surpresa de alguém. É, provavelmente. Alguém ia fazer uma surpresa muito especial, né, em ano eleitoral. É que eu não sei, você sabe imitar o Bolsonaro? Não. Você sabe imitar o Bolsonaro? Não, não sei. Puta, eu queria saber imitar o Bolsonaro, cara. Alguém ia chegar e falar assim... Só sei ok, ok. Eu não só aumentei, né, eu fiz concurso para a Polícia Rodoviária Federal, para a Polícia Federal, mas eu aumentei o número de policiais existentes em 5 mil. Entendeu? Eu acho que a gente estragou a surpresa, tá? Mas não vou mais falar sobre isso. Por que que eu não vou mais falar sobre isso? Porque a gente já tem a informação em adiantado, tá? O que que isso quer dizer? É, se você soubesse, Bruna... Vamos lá. Se você soubesse que daqui a um ano e meio ia ter um concurso com 5 mil vagas para o cargo que você acha o mais top das galáxias, você ia estudar ou não? Eu ia começar ontem. Não é hoje, não. Era ontem. Gente, não dá pra brincar em serviço. A gente pensa que um ano e meio é tempo. Se você não se preparar com antecedência, meu filho, podem disponibilizar 10 mil vagas. Você não vai passar. Por quê? Porque a sua preparação precisa de tempo. Você já viu o seu edital? Você já viu o tanto de matérias que são cobradas no seu edital? O peso diferenciado, inclusive, você vai levar para estudar todas essas disciplinas. Então, a gente não quer vender, não. A gente quer que você passe e aí você venha dizer que foi aprovado pelo nosso material. Por isso que a gente fala para você estudar antes. Porque, minha olha criança. Só, se vai ter um concurso com 5 mil vagas, tá? Esse edital vai ser lançado. Você consegue imaginar o barulho que vai fazer isso? Você acha que a gente vai deixar de vender? Não. O que que a gente ganha? Vendendo agora ou vendendo daqui a um ano e meio? Nada. Tá? O que que vocês ganham se a gente vender agora ou vender daqui a um ano e meio? Vocês ganham um ano e meio de estudo. Tempo. Tá? Então, é mais ou menos isso que eu tô querendo dizer. Vocês têm em mãos uma informação muito importante. Uma informação oficial. Uma informação que, óbvio, né, deve se concretizar no futuro, mas é uma informação com alto grau de probabilidade. O que que significa alto grau de probabilidade? É algo que vai acontecer no futuro, mas que já tem grandes indícios de que será nesse formato. Então, o que eu faria é estudar como um louco a partir de agora, com a certeza absoluta de que o concurso vai acontecer. Tá? Ah, Paulo, mas e se não acontecer? Irmão, se não acontecer para a Polícia Rodoviária Federal, vai acontecer para a Polícia Federal. Se não acontecer para a Polícia Federal, vai acontecer para a Polícia Civil, para a Polícia Militar, para a Polícia Penal. Concurso para a área de segurança pública é certo. Tá? É certo. Porque é uma área fundamental. O Estado não funciona sem segurança pública. Quais foram os primeiros concursos que começaram durante a pandemia e pós-pandemia? Segurança pública. Quais foram os principais editais do ano de 2022? Segurança pública. Não dá para contar nos dedos. Eu ainda tenho 10 e mesmo assim não dá para contar nos dedos. Então, assim, coisa para caralho. Tá? Coisa para caralho. Qual que é a nossa perspectiva? Então, o concurso está solicitado, né, apesar da negativa da Polícia Rodoviária Federal. São 5 mil vagas para o cargo de policial rodoviário federal. Não temos definição de banca. Sabemos que é nível superior. E a remuneração inicial é de R$ 9.899. Não basta, né, reforçar aqui. 5 mil vagas para atingir o efetivo de 18 mil policiais. Qual que é a previsão de aposentadoria?
da Polícia Rodoviária Federal. Vamos lá. 2022, 1.054 policiais. 2023, 119 policiais. 2024, 298 policiais. 2025, 306 policiais. 2026, 407. No total, entre 2022 e 2023, a Polícia Rodoviária Federal vai perder 2.184 policiais. Ou seja, mesmo que você tenha um aumento de número de cargos para 18 mil, você ainda vai ter um déficit de 2 mil policiais, que é um déficit normal, sem dor de cabeça, tá? Então, tranquilo, tá bom? Olha aqui o cronograma, tá? Esse aqui é o cronograma do concurso de 2022. A primeira etapa ia acontecer entre novembro de 2022 e março de 2023. Nossa, Paulo, mas ainda em 2022? É porque esse ano, em outubro, não sei se vocês sabem, mas vai ter uma coisa chamada eleição presidencial. Quem que é o chefe da PRF? Presidente. Sim. Presidente da República. Então, a realização do concurso... Ah, mas pode ter concurso em ano eleitoral? Pode. Não pode ter contratação dentro de determinado prazo. Concurso pode. Dá voto fazer concurso? Opa. Dá. Você acha que estão fazendo concurso em São Paulo nesse ano por quê? Porque dá voto. Você dizer, contratei policiais é super positivo. Quem que vai dizer, porra, o cara, meu, não devia ter contratado esses polícia aí? Isso aí é ruim para a sociedade? Claro que não. É super positivo. Tá? Então, temos aqui a previsão para o curso de formação de 2023 com convocação em abril de 2023. Tá? Segundo curso de formação com convocação para setembro de 2023. Em 2024, março de 2024, mais um curso de formação e agosto de 2024, mais um curso de formação. Então, aqui, respondendo, né, a questão do timing do concurso, você vai ter duas turmas em 2023, tá? E duas turmas em 2024. Certo? Conclusão. Por todo o exposto, mostra-se necessário encaminhamento do pedido de autorização para a realização de concurso público, com o objetivo de prover 5 mil vagas para o cargo de policial rodoviário federal, a fim de atingir o efetivo aproximado de 18 mil policiais, dividindo a formação em quatro turmas nos próximos anos, considerando a iminente reestruturação do órgão, tanto da carreira policial quanto de sua estrutura organizacional, incluída nesse ponto a majoração do quadro legal de pessoal da PRF, o que dá margem à presente demanda. Então está aqui acionado, né, assinado o Vanucci, presidente da Comissão Nacional do Concurso. Certo? Então, senhoras e senhores, eu acho que essa postagem aqui da Polícia Rodoviária Federal é só uma, né, tentativa de arredondar a ocorrência, tá? Porque realmente vazou um documento que não era para vazar. Como é que a gente teve acesso a essa nota técnica? Exato. Né? Por que que foi parar na mão do Estratégia Concursos, tá? Dá uma olhadinha na resposta da assessoria de comunicação ao jornalismo do Estratégia Concursos no dia 4 de maio. Bom dia, Thiago. Todo ano o órgão tem que enviar até o final de março os pedidos de concurso. Como nos anos anteriores, a Polícia Rodoviária Federal encaminhou somente pedido de provimento de cargos policiais, não existe pedido de provimento de cargos administrativos. No mês de março de 2022, haviam 737 cargos livres na PRF e 199 de agente administrativo. Não é possível informar o quantitativo de vagas requeridas para o cargo de PRF por conta do processo tramitar em caráter... Sigiloso! Sigiloso! Já era esse sigilo, né? Sigiloso! Era pra ser sigiloso. Não é. Não foi. Né? Falhou. Então... Eis a questão, né? Eis a questão, tá?
Você aposta que vai ter concurso, Jaque? Eu tenho certeza. Olha, quer seja no ano que vem ou daqui a um ano e meio, meu, vai haver o concurso. A diferença é o que você vai fazer com essa informação. Eu, honestamente, no lugar de vocês, hoje estaria me preparando absolutamente focada na PRF, que, como nós veremos mais adiante, tem lá suas peculiaridades, requer um aprofundamento para determinados itens. E mais, tudo que a gente faz com o tempo, Paulo e Bruna, a gente faz muito melhor. A gente constrói base. E lá na frente, meu, a gente vai revisar conteúdo visto hoje, fortalecer e ir para as cerejas do bolo. Entende? Você vai preferir começar a estudar agora, fortalecer sua base, estar muito melhor preparado, ou fazer isso lá na frente quando tivermos um edital publicado? Você vai deixar esse tempo todo de lado? Você vai procrastinar? Boicotar o seu estudo? Eu não faria isso, sinceramente. E pessoal, não precisa ir muito longe não para vocês verificarem a veracidade do que a Jaque está falando. Já a gente vai trazer aí os depoimentos dos nossos aprovados. E se são 900 e tralalá aprovados, a professora não vai lembrar agora o número exato, 957, salvo engano. Pessoal, nem 10% desses aprovados começaram a estudar no pós-edital. Todo mundo já está caminhando, ó, há um tempo. Quando foi finalizado o concurso de 2018, o pessoal já retomou os estudos para ser aprovado em 2021. Então agora é a hora. O tempo precisa caminhar ao seu favor. Quando nós tivermos publicação digital, você terá 3-4 meses para a prova. E, infelizmente, esse tempo é muito curto se você não estiver estudando. Agora, se você me falar, ah, professora, eu não estudo para PRF, mas estou formando minha base das disciplinas que são básicas, sim, tenho um conhecimento razoável de informática, de raciocínio lógico, bacana, você está no caminho certo. O que não dá, pessoal, é para você ficar na inércia se você tem um objetivo. Sinto muito. É necessário que você inicie agora. Não tem outra opção, de verdade. E o João, acho que foi o João, falou, olha, eu nunca estudei física na vida, só no colégio. Mano, é agora o momento. Quando do edital publicado é mais complicado, né, Bruna? Você aprender uma disciplina que você não tem a menor afinidade. Mas com o tempo não há nada que você não consiga desenvolver. Por isso que a gente está aqui tratando justamente do zero. Qualquer pessoa hoje que queira se preparar para a PRF, com os nossos materiais, tem condições para tanto. E também vale para aquele cara que ficou pertinho da chegada no concurso anterior e não conseguiu. Esse é o momento, cara, de você rever o que faltou e continuar aí o seu estudo. Porque se você para, também tem aquele lance, tudo que você para e volta daqui a 2 ou, sei lá, 1 ano e meio, você meio que vai começar do zero de novo. Então a constância vai fazer com que quem estava razoavelmente bem mantenha-se bem e melhore, e também quem está do zero consiga chegar lá muito bem. Olha só que interessante. No dia, notícia aqui publicada no Metrópole. PRF anuncia marcha nacional em 1º de junho para cobrar reestruturação. Podem me chamar de teórico da conspiração. Mas eu acredito que todas essas tretas já são pré-ajustadas. Então é assim, a PRF vai lá, faz uma manifestação, né, coloca as viaturas, pede, presidente, nós precisamos de uma reestruturação. Aí o presidente, é verdade, nós precisamos valorizar a Polícia Rodoviária Federal e tal. Eu queria muito saber imitar o Bolsonaro. E aí, o que o Bolsonaro faz? Vamos reestruturar a Polícia Rodoviária Federal. Mais 5 mil cargos nos próximos 2 anos. E aí todo mundo bate palma. Então, assim, eu acho que é treta plantada, entendeu? Se você quer começar do zero, o momento é agora. Para que deixar para depois? O que, que você ganha deixando para depois? Você não ganha absolutamente nada, tá? Muito pelo contrário, você perde. Tempo é convertido em estudo, que é convertido em acerto na prova. Quanto mais tempo você tem para estudar, mais tempo você tem para ganhar conhecimento, mais pontos você vai ter na prova. E assim, o estratégia estragou a surpresa. Ha, ha, ha. Né? O que a gente observa, né, sobre os concursos da Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal? O nível dos candidatos é cada vez maior. É óbvio, eu conheci os aprovados no último concurso, só tem nego fera, só tem bicho bom, entendeu? Então, é isso aí.
O João Felipe já falou, o Eduardo Bolsonaro fez estratégia. Cara, eu não sei, o estratégia surgiu em 2011, assim, eu acho que ele é de um concurso mais antigo, mas tudo bem, vamos deixar, né, a fake news circular. Deixa no ar. É, vamos deixar no ar, vamos deixar no ar. Quais são os requisitos para o ingresso na carreira da Polícia Rodoviária Federal? Então, você precisa ter nível superior e CNH B de Bravo, tá? CNH B de Bravo. É, a estrutura remuneratória inicial de R$ 9.899, aqui sem nenhuma vantagem, tá? Fora todas as vantagens do cargo, inclusive adicional de fronteira, o pessoal que trabalha na fronteira, daí quase R$ 2.000 limpo no bolso no final do mês, fora os outros benefícios. E final, classe especial, R$ 16.552, tá? O último concurso aconteceu em 2021, foram ofertadas 1.500 vagas, a banca foi CESP, nível superior, o cargo de policial rodoviário federal. Das 1.500 vagas, foram 1.125 para ampla concorrência, 300 para negros e 75 para pessoas com deficiência. O concurso teve prova objetiva, discursiva, exame de aptidão física, exame médico, avaliação psicológica, prova de títulos e investigação social. E a segunda fase do certame foi o curso de formação. Eu fiquei sabendo aí que teve uns caras eliminados do curso de formação, viu? Ah, é? É. Muita gandaia. Teve problema lá, né? Porque é em Florianópolis, né? A academia. Não é em Brasília? Não. Da Polícia Rodoviária Federal em Florianópolis. Nossa, eu jurava que era em Brasília. Não, Brasília é a NP, é da Polícia Federal. Ah, da PF. Sim, da PF eu tinha certeza. Conta esse fuxico. Vai, conta esse babado. Faz parte, né? Faz parte. Parte não faz, né? Ah. Só quem é doido pra arriscar. Mas enfim, não serei eu que vou julgar. Já julgando, lembre-se disso, né? Sempre tem a frase. É. Não vou julgar após julgar. Mas enfim, pessoal. Paulo tá com um sorrisinho no rosto. Fiquei olha em Florianópolis. Eu quero ver qual que é a distância da praia. Ai, ai, ai. Eu sei que a Academia de Polícia da Polícia Civil de Florianópolis fica em Casnavieiras. Uma vez eu fui viajar pra lá. Olha aí, ó. É, ó, Casnavieiras. Ah, é. Eu fui viajar pra lá, andando lá pelas ruas, passo em frente. Olha sério? Só. É, naquela época eu nem policial era. Terra da Andréa. É pertinho da van. É. A galera tava feliz até demais, né? pois é. Estavam comemorando, né? É. É na praia. Oh, que triste. Nossa, que ruim, hein? Igualzinho em São Paulo. Igualzinho. Prova objetiva. Então, foi uma prova objetiva com 120 itens, certo e errado. Pontuação máxima de 120 pontos. Nota mínima dividida pelos blocos. Tinha que fazer 15 pontos no bloco 1, 10 pontos no bloco 2, 10 pontos no bloco 3, no mínimo 50 pontos na somatória dos blocos. Tá? Aqui, avaliação objetiva. Então, errou uma questão, perde um ponto. Acertou uma questão, ganha um ponto. Não marcou, não pontua. Tá? Os blocos, pessoal. Bloco 1, língua portuguesa, raciocínio lógico, matemático, informática, física, ética e cidadania, geopolítica e inglês ou espanhol. Bloco 2, só legislação de trânsito. Olha isso. E aí? É importante? 30 questões de legislação de trânsito, pessoal, é um quarto da sua prova. Isso que fez a diferença, na verdade. Uma né? 25% disciplina. Da sua nota é uma disciplina. Uma disciplina. Você tem que comer com farinha. E vou te dizer, não é somente o CTB, tá? Tem diversas e várias resoluções do CONTRAN. Então, Nossa, não pense que você no pós-edital vai conseguir assimilar esse conteúdo com qualidade. É isso que a gente sempre bate na tecla aqui, pessoal. Aprovação em concurso é sinônimo de estudo com qualidade. Sem qualidade, você não coloca lá o xizinho no certo ou no errado de forma correta. É isso que você tem que fazer. Até perguntaram no chat, o curso serve para me preparar do zero? Poxa, lógico. É isso que ele mais faz. Para você que já sabe o conteúdo, você pega o nosso passo estratégico, você pega um material mais sucinto. O curso, ele é formatado e pensado em você que nunca viu essas disciplinas na sua frente. Você que como professor aqui, raciocínio lógico, necas. Informática, necas. Espanhol, necas. É para você. Comece com antecedência.
Você tem tempo para se conhecer, para saber como você vai estudar, se é a videoaula que é indicada, se é o PDF que é indicado, o que você precisa fazer para absorver esse conteúdo. Gente, no pós-edital é guerra. Você já fica doido que a prova está chegando, você precisa estudar, você não consegue assimilar nada direito. Pós-edital é revisão. O estudo deve começar agora. Ô, Bruna, e depois perguntam, como que aquele cara conseguiu ultrapassar aí tanto a nota de corte? Meu, ele começou a estudar antes, tá joia? Ele não experimentou da dificuldade que talvez você vai experimentar quando começar a estudar somente num pós-edital. Então, meu, começa agora, traz pra tua vida essas disciplinas, especialmente aquelas que você tem dificuldade. Viu lá a legislação de trânsito? Se você monta um quadro ali na tua mesa, se você passa todo santo dia, dá uma checada naquelas leis, nas resoluções, nos decretos, cara, aquilo não vai ser dificuldade. Tinha coisas que eu odiava estudar, Bruna e Paulo, mas com a insistência, com a repetição, aquilo se tornou familiar para mim. E é isso que você precisa para sua vida. É isso que você precisa para ter uma base interessante para esse concurso vindouro. É bom deixar até destacado. Exatamente. Aqui. Eu sempre penso nos meus estudos para direitos humanos. Gente, eu detestava direitos humanos, tá? Alô, Torx! Eu também. Sou pós-graduada em direitos humanos. Hoje? Hoje detestava direitos humanos. Gente, eu estudei tanto aquele bagulho, tanto aquele negócio, que eu gabaritei as 14 questões de direitos humanos na minha prova. Simplesmente gabaritei. Então é a insistência, a antecedência que traz o conhecimento para você. Imagina se eu tivesse deixado para estudar direitos humanos no pós-edital da Polícia de São Paulo. Imagina que maravilha, 14 questões de 100. 14% da prova. Gente, eu não estaria aqui, estaria estudando para o concurso que vai acontecer dia 12 de junho. Então, escuta quem já passou por isso, escuta. Depois vocês choram, ai, o que eu fiz de errado? Por que eu não passei? Não escuta, né? Mano, é pra qualquer nível superior? Passou, tá dentro? É, Júnior, facinho assim isso. Passou, tá dentro. Suave. É, qualquer nível superior. É, esses dias me perguntaram se teologia servia. Serve, nível superior, reconhecido pelo MEC. Né? Prova de títulos? Oi? Tem prova de títulos, vai alterar sua classificação final. Agora, o quanto eu não lembro. De cabeça. É, e até porque muda de edital para edital, tá, pessoal? Isso, a pontuação. O Uzias fez uma pergunta diferente. Paulo, com a desqualificação da Sebrasp, dificulta ela ser a banca do concurso novamente? Então. Olha aí, eu já fazendo. Ela saiu, ela deixou de ser... Como organização. Organização social. Social. OS. É, isso, assim, ó, não dificulta, tá? É, os professores ainda estão... discutindo, né, o que, que isso significa do ponto de vista das modalidades de licitação e tal, mas pode ser sim a banca do concurso da Polícia Rodoviária Federal. Tá? É, não tem nada que impede a Sebrasp de ser a banca organizadora do seu concurso. No bloco 3, temos direito administrativo, constitucional, penal e processo penal, legislação penal especial e direitos humanos. A prova discursiva foi um texto dissertativo de até 30 linhas relacionado aos objetivos da avaliação. Nota máxima 20 pontos, nota mínima 10 pontos. E ele foi aplicado em conjunto com a prova objetiva. Tá? Em conjunto com a prova objetiva. Número de discursivas corrigidas. O teste de aptidão física, que teve barra, shuttle run, impulsão horizontal, abdominal, e corrida. Esse daqui foram os índices em relação à pontuação para masculino e feminino. Aqui o teste da barra, shuttle run, impulsão horizontal, abdominal e a corrida. A prova de títulos que o pessoal perguntou, então doutorado, mestrado, pós-graduação, e exercício de cargo público nas instituições de segurança pública. Tá? A nota máxima era 10 pontos, mas eu acho muito difícil, né? Até mestrado e doutorado é difícil o pessoal ter nessa faixa, né, de etária, de concurso. O normal é o cara ter uma pós ou ter um tempinho ali de exercício da carreira policial. Tá? É bem normal. Eu conheço vários policiais que exerciam as funções em outras polícias e posteriormente fizeram concurso para a Polícia Rodoviária Federal. O curso de formação acontece na Universidade Corporativa da Polícia Rodoviária Federal, em Florianópolis.
Durante o curso, você tem a remuneração de 50% do subsídio da classe inicial. Tem que fazer, no mínimo, 6 pontos por disciplina e 7 pontos na média geral, além da presença. Tá? A nota de corte na prova objetiva foi 95,3 pontos. Tá? Isso aqui é um bom parâmetro aí para a galera que já está fazendo... fazendo simulado, fazendo questões, é uma nota significativa, tá? 95,3 de 120 foi a nota de corte da prova objetiva. Aqui o histórico de nomeação, então, em 2021, as vagas iniciais foram 1.500 vagas e o concurso ainda está em andamento, né? O total... de nomeados até agora foi de 1.448, mas nós temos ainda um grande número de aprovados do último concurso que pode ser nomeado dentro da validade do certame. Tá? O que fizeram? Essa é a grande pergunta aqui do dia. O que fizeram os nossos 952 aprovados no último concurso de 2021 da Polícia Rodoviária Federal? Bom, em primeiro lugar, eles estudaram com estratégia, tá? Vamos ver o nosso índice de aprovação em relação à posição. Do primeiro ao quinto colocado, nós tivemos 4 alunos, 80% dos primeiros 5 colocados. Do primeiro ao décimo, nós tivemos 7, 70% dos primeiros 10 colocados. Do primeiro ao 100, 77%, gente, dentre os 100 primeiros alunos da Polícia Rodoviária Federal, 77 são alunos de estratégia. Do primeiro ao duzentésimo, 154 candidatos. Então, mantivemos aí 77% dos aprovados no último concurso. Do... primeiro, alguém sabe como é que fala aí? 30? Ah. 300? Eu não sei. Eu também não. Você vamos de posição 300, né? Do primeiro ao 300. Do primeiro ao... Eu não sei, mano. Eu não sei. Ordinal aí, 300. Vamos pesquisar? Vamos lá, vou olhar agora. Vai, pesquisa aí. Vamos ver quem pesquisa mais rápido. Ordinário. Vamos ver se o chat é mais rápido que a gente. Vamos lá, gente. 300º. Do primeiro ao 300º colocado, tivemos 227 aprovados, ou seja, 76%. E do primeiro ao último, né, classificado, do primeiro ao 1.500, tivemos 952 aprovados, ou seja, 63% do total das vagas. Com quem que você quer estudar, meu irmão? Você quer, ó, tem os primeiros 5 colocados, 4 são alunos do estratégia. Você quer estudar com o curso que os 4 fizeram ou que esse aqui fez? Dos primeiros 10 colocados, os 10 primeiros, você quer estudar com o curso que 7 deles fez ou com o curso que 3 deles fizeram? Do total, né, você quer estudar com 63% dos aprovados ou com os outros? Incluindo aí os outros, o pessoal que não fez cursinho ou que fez cursinho X, Y, Z. Tá? Eu, se tivesse que me preparar, ia estudar com estratégia. Óbvio. Óbvio. É simples. É no-brainer. Você não precisa pensar sobre isso. Você estudaria com outra pessoa? Não, eu quero entrar no time que está ganhando. Até porque é o que tem em comum, né? O que, que há em comum entre esses quase 1.000 aprovados? Além da força de vontade e a dedicação, claro. É o material, cara, o melhor material do Brasil, que traça aqui recursos para todos os perfis, como nós vamos mostrar aí ao longo desses 3 dias. Gente, não tem outra estratégia com cursos. Olha só o que o primeiro colocado da Polícia Rodoviária Federal falou. Luiz Henrique, estudei exclusivamente pelos PDFs do Estratégia. Estudou por outra coisa? Luiz, não, exclusivamente. O José Lucas, segundo lugar. Utilizei também as trilhas estratégicas. Essas me pouparam bastante tempo de planejamento e otimizaram minha organização.
O terceiro lugar, os PDFs do Estratégia. Esses materiais foram muito importantes na minha preparação. E no momento que comecei a me preparar com eles, foi perceptível a melhora do meu rendimento. O quinto lugar, usei o material do Estratégia. Somente. Foquei muito na leitura dos PDFs e na resolução de simulados e questões. O sexto lugar, utilizei na minha preparação para o concurso da Polícia Rodoviária Federal o curso online do Estratégia Concursos, assinatura policial anual. O Lucas, essa foi uma das minhas razões para contratar o coach. Essa ferramenta, com as aulas incríveis do professor Rodolfo Gracioli, me deram muita tranquilidade e calma para fazer uma boa redação. Olha aí. É até o Thales ali, ó, na fotinho. Olha que bonitinho. Um beijo pro Thales. Né? Pessoal, o que você tem que fazer, meu irmão? Você tem que usar a mesma estratégia que esses caras, né? Ou não, você acha que você vai usar outro material aí e vai ser sucesso, né? Óbvio que você vai usar a mesma estratégia dos 952 aprovados na PRF. Cupom de desconto, hashtag PRF30. 30% de desconto nos pacotes, passos e pacotaços, mais 3 mentorias somente até o dia 11 de maio de 2022. Então, somente até quarta-feira, você vai ganhar 3 mentorias com o cupom de desconto, hashtag PRF30. O que você tem aqui incluso? O pacote completo para agente administrativo vai sair com o desconto 12 de R$ 48,93. O pacote completo para policial rodoviário federal vai sair 12 de R$ 55,93. Tá? 30% de desconto com o cupom hashtag PRF30. Hashtag PRF30. O que você vai receber? Teoria em PDF e videoaula. Materiais de revisão, simulados, trilha estratégica. Precisa de mais alguma coisa para ser aprovado? Precisa? Não, está tudo incluso. Tudo incluso nesse conteúdo. O que você vai receber dentro do pacotaço? Que é o pacote teórico mais o passo estratégico. Você vai ter acesso à análise estatística, roteiro de revisão, apostas estratégicas, questões objetivas estratégicas, questionário de revisão e simulado de questões inéditas. Pessoal, o que você ganha aqui com o cupom de desconto? Se você fizer a compra entre o dia 9, que é hoje, e o dia 11, você vai ganhar 30% de desconto e 3 mentorias. Se você fizer a compra entre o dia 12 e 16 de maio, você ganha só 30% de desconto. E aí, eu quero que vocês conheçam a nossa fábrica de polícia. Porque é o seguinte, ali até no chat o pessoal fala assim, nossa, mas fulano usou tal curso, Beltrano usou tal curso. Claro, pessoal, dá para passar sem curso. Dá para passar. É possível. Eu conheço um monte de gente que foi aprovada sem fazer cursinho. Estudou sozinho. Quanto tempo? Eis a questão. Né? Eram pessoas diferenciadas, às vezes pessoas muito inteligentes, pessoas muito aptas. É possível. Né? Tem gente assim. É normal. Isso chama o espectro humano. Né? As pessoas não são formatadas, elas estão dentro de um espectro. Tem gente com uma inteligência mais mediana, tem gente com uma inteligência mais, né, excepcional. E tem gente com uma inteligência menor, né? Mas o que a gente mostra para vocês que realmente dá o aval não é o fato da gente ter um aprovado ou dois. É o fato da gente ser uma fábrica de polícia. Olha isso, pessoal. Na PRF, 952 aprovados. Na Polícia Federal, 977 aprovados. No DPEM, todos os 5 primeiros colocados. Na Polícia Civil de Minas Gerais, 58,69% dos aprovados. Na Polícia Civil do Paraná, 56% dos aprovados. Na Polícia Civil do Mato Grosso do Sul, primeiro colocado para agente, papiloscopista e perito criminal. Primeiro lugar da Polícia Civil do Pará, Polícia Civil do DF, Polícia Civil de Sergipe. E aí? Os dados não mentem. É uma coincidência que a gente aprovou um bocado na PRF? Não, não é uma coincidência. Não.
Né? Aqui, assim, não é nem novidade. Quando a gente vê que o primeiro colocado é de estratégia, não é nem novidade. Quando a gente vê que a gente aprova mais de 50% dos alunos. Entende? Não é novidade. A polícia, a prova da Polícia Civil de São Paulo está aí, final de semana que vem. Cara, vai ser outra passada de rodo animal. Eu tenho certeza absoluta. Eu já estou ali, até com meus amigos ali, preparando a comemoração do dia seguinte. Porque vai ser isso. Essa vai ser a realidade. E se eu me arrepender ou desistir? Galera, a gente bota tanta fé no nosso material que você tem 30%, perdão, além de 30% de desconto, você tem 30 dias para testar tudo que você comprou. Comprou o material do Estratégia, não curtiu? Você tem 30 dias para falar assim, ó, não gostei, quero meu dinheiro de volta. 30 dias. Sem burocracia, como né? Você consegue isso? Já testou alguma coisa por 30 dias e depois falou assim, ah, nunca. Não é isso que eu quero. Dá tempo de assistir várias aulas e tal, mas você nunca vai devolver, cara. Porque você, diante do material do Estratégia, né, Paulo? Você não precisa de mais nada. Sabe aquele lance? Ah, vou ter que pesquisar o decreto tal lá de legislação. Meu, você não precisa. Tudo está na tua área do aluno, um parque de diversões. Já é. Mas se você quiser desistir tudo e não bem. Estudar com o material que mais aprova, tudo bem. 30 dias, tá? Lembrem-se, o cupom de desconto é hashtag PRF30, tá? Você ganha 30% de desconto para quem comprou o material até o dia 11 de maio. Se você comprar entre o dia 12 e 16, você ganha só o cupom de desconto, não ganha as 3 mentorias, tá? Qual que é a nossa programação, então, da semana? Amanhã a gente vai falar sobre as estratégias utilizadas pelos 952 aprovados no último concurso. Na quarta-feira, temos o podcast Casos Reais da Polícia Rodoviária Federal. Na quarta-feira também, vamos falar sobre a última chance para o concurso da Polícia Rodoviária Federal de 2022. E no dia 16 temos aula de legislação de trânsito do zero com o professor Alexandre Herculano. Beleza, galera? Mais dúvidas? Perguntas? Joguem aí no chat. Eu quero responder uma pergunta. Pergunte. Aqui. Responda, quer dizer. Na verdade, nós já respondemos na transmissão inteira, mas eu quero deixar sedimentado. Alan, vamos lá. Justamente em razão da pessoa... Não, mas faz a pergunta primeiro. É, gente, eu nunca faço, né? Aí vocês têm que ficar adivinhando, quem assiste depois, vamos adivinhar. Vamos lá. O Alan disse o seguinte. Sou estudante e sei da dificuldade em dominar todos os conteúdos do edital. Ele estava tratando aqui em relação a uma dúvida que ele tinha acerca do gabarito. Pessoal, essa dificuldade em dominar todos os assuntos do edital não é só do Alan, é de todo mundo que estuda para concurso. Ninguém sabe tudo, ninguém gosta de todas as disciplinas, mas o que que faz a diferença neste caso? É o tempo disponível para estudar, que era o que a gente está falando até agora. Pessoal, se você tem tempo, desculpa, gostar ou não gostar não é justificativo, você vai se aprofundar, você vai se dedicar e você vai aprender. O material do Estratégia é completo, ele tem aula desde aquele aluno iniciante até a pessoa que só precisa revisar. Então, com calma, você vai assistir todos os vídeos da sua aula de raciocínio lógico, da sua aula de informática, da sua aula de física, que é cobrado na PRF. Você vai fazer muitos exercícios, você vai treinar, vai revisar o conteúdo. Então, nada vai substituir a antecedência e o tempo. Ninguém sabe tudo, eu não conheço ninguém que fala, olha, de todas essas disciplinas, sou bom em todas. 4 meses estudei tudo, fui aprovado. Gente, não. A gente estuda com custo-benefício, a gente prioriza o que é mais importante. Então, ouçam esse conselho. Iniciem com antecedência, iniciem justamente por aquelas disciplinas que vocês têm mais dificuldade, porque as que vocês já estão tranquilos, mais perto da prova você consegue dar conta, numa boa. A pedreira é agora. Comece com o difícil agora para ficar fácil depois. E tem um detalhe, né? Esquece essa coisa de gosto ou não gosto. O estudo é muito objetivo. Quero ser um policial rodoviário federal? Já vou aproveitar o meu cupom de desconto 30%. Já começo daí. E aí eu sigo o cronograma e a lógica e a estrutura das minhas aulas, da trilha estratégica. Enfim, cara, você vai desenvolver aquilo que é necessário para sua aprovação. Estudando o que outrora você não gostava, mas que a partir de então você entende que é necessário. E aí vai fluir naturalmente. Vai por nós, vai pelos quase 1000 aprovados no concurso anterior e pelos tantos aprovados aí pela fábrica de policiais, que eu amei isso aqui. Eu trabalho numa fábrica de policiais. Gente, que tudo
e vai dar super certo, beleza? Muda o pensamento. Quando você muda o pensamento, todo o universo vai conspirar a seu favor. Eu concordo, pessoal. Acho que vocês estão todos no melhor caminho. Eu acredito que dentre as 250 pessoas que estão ao vivo aqui com a gente, o pessoal que realmente estudar, se dedicar, vai estar na lista de aprovados. Vocês já pensaram nisso, cara? Que tudo. Estão vendo esses nomezinhos ali, ó, o Leandro, o Wagner, a Raíssa, o Natan, a Natália, o Danilo. Dentre essas pessoas aqui, vão ter aprovados na Polícia Rodoviária Federal 2022. Vocês vão voltar nesse vídeo e vão lembrar, caralho, eu tava aqui, eu assisti essa transmissão, eu fiz a minha tarefa, eu fiz o meu trabalho e eu alcancei o sucesso, tá? Meu, fiquei arrepiada aqui. Não, e o mais bacana, pensando nisso, é que só depende de vocês, pessoal. Sim. Depende de uma decisão. É uma decisão certeira. Então, tudo na sua vida vai ser modificado se você tomar essa decisão agora. Então, e aí, quem nós veremos daqui um ano e meio e dois anos? Jorge, como aprovados? Camila, Ivone, Ozias. Saulo, Ozias. Opa, é Danilo. Isso. É isso aí, pessoal. Vocês vão estar lá. Pessoal, sigam aqui os nossos professores na rede social, meu Instagram aí, Paulo Bilinski. O da Bruna, tá aqui, ó, Bruna Carancho. Você tá meio baixinha nessa foto aqui, hein? Meio parrudinha. Tá parrudinha. Época de pandemia, quem não engordou, né, pessoal? Não vamos jogar. A Jaque. Tá aqui, ó, o Instagram dela. Ela falou uma coisa que ninguém nem tava notando. Ali, eu. Jaqueline Barros com dois L's, dois R's e três S's. Pra vocês não esquecerem nunca, tá? Galera, é isso que eu tinha pra vocês. Muito obrigado pela presença de todos. Um prazer, uma honra, um super abraço e até a próxima. Tchau, pessoal. Até amanhã.